na hora de ir pra escola, Ana Júlia. Tá bom. Júlia, tá na hora de ir pro colégio, Ana Júlia. Eu não vou, mamãe, tô doente. Doente de quê, Ana Júlia? Tem que ir pra escola, Ana Júlia. Tá bom, Ana Júlia, eu vou pegar, mas não é pra destruir a boneca não, viu? Pronto. Não é pra tirar o sapato da boneca, nem o vestido, nem a roupa da boneca e nem assanhar o cabelo da boneca, tá certo? Aquele tipo de criança que destrói qualquer brinquedo. Ana Júlia, tu tá destruindo a boneca, Ana Júlia. Tu não vai mais ganhar a boneca não, viu? Oi, sim. O que foi que eu disse pra tu não destruir a boneca? Tirar a roupa e o sapato da boneca. Mas, mamãe, eu vou tirar a roupa e o sapato. Eu canso de arrumar essas duas bonecas, Ana Júlia. E tu vai e destrói as bonecas tudo de novo. Já vamos, fazer um vídeo de criança que se esconde pra não tomar banho. Ana Júlia, tomar banho. Ana Júlia, tomar banho. Não. Bora, Ana Júlia, tomar banho. Não. Sai de besta da tua irmã, tomar banho. Não. Bora, Ana Júlia. Bora, Ana Júlia, tomar banho. Ana Júlia, tomar banho. Não. Bora tomar banho, Ana Júlia. Não. Tem aquele tipo de criança que o remédio pode ser bem docinho, o melhor que tiver, mas ainda reclama pra tomar. Toma um remédio, Ana Júlia. Não, não quero. Ana Júlia, toma um remédio. Não. Toma um remédio, Ana Júlia. Senão eu chamo teu pai. Bora. Bora, Ana Júlia, não dá trabalho, toma um remédio. Toma um remédio, Ana Júlia. É bem docinho o remédio. Toma. Mulher, o remédio é bem docinho, Ana Júlia. Aquele tipo de criança que dá trabalho na hora de comer, do almoço. Bora, Ana Júlia, come. Come, Ana Júlia. Depois bebe o suco, come primeiro. Come. É que eu não gosto de frango. Come o frango, Ana Júlia. Não gosto, eca. Não pode dizer eco com a comida. Ana Júlia, come frango. Almoça. Não, não. Ana Júlia. Tipo de criança que nunca tá satisfeita com seus brinquedos. Ai, não quero ficar com meus brinquedos. Ai, a gente. Pega a maquiagem da mamãe. Que a mamãe não vejo. Não quero pegar daqui. Ah, eu vou pegar um daqui. Perfeito.
olha quem mandou pegar minhas coisas. Tu vai cair daí, Ana Ju. Ah, não, eu queria te maquiar. Eu não queria ficar com o que não tão chato. Então, eu tava tendo maquiagem. Por isso que agora eu me maquiei toda feia. E galerinha, se você gostou desse vídeo, deixa o seu joinha. E pra você que está chegando agora, se inscreva no canal. Ah, um recadinho. Se inscreva no canal dos nossos amiguinhos, Panda Full Brasil. Beijo, tchau!